Tá uma caixa do lado da maracujá. É. Bora, time, não tá ganho, hein? Locais de instalação da bomba. Início da rodada. Deu pé. Smocaram bem. Eu acho que vai ser dois, hein? Não subiu aqui, hein? Smocaram errado, time. É o bicho fazendo costa, hein? Cuidado. Só ele deu pé. Não passou ninguém pra um, segundo intact. Já tô na azul, qualquer coisa. Rua da dois. Cuidado. Vou ficar de boa, tô na feira ainda. Mantendo na esquina ainda. Deu pé agora. Só voltar sem medo. Foi feio. Sobre 3, né? Tô voltando pro plant. Tô voltando pro plant da 1. Tão rodando. Smocaram. Tem rua ainda. Tem em cima. Tá, não, não dá cara. É o bait mesmo. Não precisa passar. Então não tem ninguém em costas, não. Uma. Webre. Quer manter, então, gente? Vou manter. E aí, pouco. Eles aqui em cima me pegou. A granada caiu no teu pé, velho. Granada! Entrou, time. Tá dentro do plant. Tomei de cima. Beat em cima. Estão tudo aí, não. 50 segundos, time. Bom. Tá bom ainda ou não? Passou o pitch, lançando granada! Eles podem rushar a feira, fica de olho. Voltou. Eu vou segurar. Ah, sniper ainda no deck. Calma, mal minha. Pegou no deck ainda. Pegou ainda, tentando voltar. Intact. É, ah, velho, ele tancou o tiro e não caiu. Não deu. Tancou o tiro e não caiu, mano. O que eu falo desse jogo é... Entrou, calma, deixa eu trocar com o sniper, deixa eu trocar. Ah. Sniper down! Tancou o tiro de novo. Boa! Tá tancando e não tá caindo. Cuidado, hein, com os meus tiros. Não confia muito, não. Vou subir. Tem aqui. Na grade, ou dentro do plant. Vou flechar, nós vai. Calma, tem dentro do plant. Granadei. Abrir. Grade não tem ninguém. Abre piscina. Piscina tem arroz. Boa, poma. Vou plantar fundo. Cuidado do plant. Peguei plant. Plantando fundo. Peguei na feira, peguei no meio. Bomba plantada. Peguei feijão, janela. Time. Janela. Ignora, deixa eu ver. Boa, beat, te down. Meia janela. Tira a cara. Deixa ele descer, ele vai ter que vir. Tá minha calma aqui. Deixa na tela dele, ô. Você não consegue ver o cara, ô Moringa? Tô ouvindo. Tá na calda do pomo aqui. Tá janela ainda. Deck, lixão. Não entrou lixão ainda. Perdi a calma. Tô na calda intacta aqui atrás. Tá lixão, avançando na sua frente ali. Rodada. Boa. Equipe inimiga eliminada. Arma na mão. É avançado fundo. Corri, peguei um. Só pegar, filho. Bomba derrubada. Tem buraco. Bomba adquirida. Boa! Só médico. Todos os corpos marcados. Todos os corpos devidamente marcados. Tá ali na frente do Ale, dentro do bomb. Calma. Vai ali. Sniper down. Médico com ele. Abre, Ale. Por longe. Boa, isso aí, velho. Inimigo eliminado. Prepare a bomba. Bora, pé fake eu? Faz dois. Início da rodada. Bora. Bomba adquirida. Faz a granada pra não ter erro, time. Pega a galera do plant. Lançando granada! Bora. Preciso de life. Obrigado. Abriu. Tem marcado, vai. Felipe da 2, acredito. Bomba plantada. Passa daí.
Vou olhar o meio da 2. Ai, caralho. Foi mal. É isso que eu precisava. Pronto. Pensei que fosse morrer, valeu. Bem, tá cravado em mim. Se você der deslizado, você consegue entrar. Tá do contrário, não. Tem aqui já. Vamos garantir. Não consigo ver a meta 2. Vem ali. Peguei. Mais um boost. Ah, não vi. Sniper no meio. Precisava. Não precisava, realmente. Não precisava. Falei que não precisava abrir meio. Ele vai ter flash pra entrar. Vou esmorcar feijão. A passagem. Cai na grade. Ai. Tem qual ali? Eles estão focando em mim. Tenta ganhar a janela, EB. EB ia ganhar, tenta ganhar a janela. Peguei feijão, time, peguei feijão. Lançando, granada! Peguei a janela. Eu acho que tem que cuidar. Feijão, o médico tá junto. Peguei bitzinho de novo. Tem no plant. Tem feijão. Passa. Agora vai. Escadão, zero. Fecha. Calma. Bomba derrubada. Pega médio. Médio feijão. Boa. Médio feijão. Ixi, viado. Médio feijão rezando. Olha o 5K, viado. Ale, eu vou 3D. Tem tanto lugar, Ale. Vou 3D. Okay, lá. Ô, alguém podia pegar. Peguei lá no azul. Não adianta kill. E bem, prepara o pé na casa alta. Prepara o pé. Bomba plantada. Tá dando rodar. Cover pra mim, Avi. Tô dando cover. Tô olhando sua costa por enquanto, tá? Esse round é nosso. Aí, muito perto, é perto das duas. Tem em cima, acho, tá baseado em cima. Muito canoso, muito canoso. Quando abrir, avisa. 30 segundos eles abrem. Em cima lá tem. Ele tá me mirando. Vou cair. Smocaram bem pra caralho. Bora, Moringa, é nosso. Calma. Vira dois. Nossa, moleque. O fakezinho vai rolar agora, moleque. Início da rodada. Bomba adquirida. Eu vou entrar feira, tá, mano? Lançando granada. É isso, botou. Não vai rolar aqui. Granada aqui. Vamos jogar junto, time. Já gastaram 3. Beleza. Mano, espera, igual a gente ficou no outro round, eles vão pensar que a gente vai fazer a mesma coisa de entrada 2. Deixa essa smoke que eles tocaram acabar. Acabou a smoke. Calma. Kill de round ainda. Quem tá dando a call é um cara da janela, que ele avança da cara e fica olhando. O VT tá subindo, eu falei. Deixa eu trabalhar em cima do cara da janela. Vamos tentar. Pega um chaveiro aí, eu vou subir aqui e pega o VT. Eu acho uma boa. Eu confio. Vamos um chaveiro. Espera, pô, espera. Vai, agora. Puxa feira. Bora. Vai, pega a janela, pô, mano. Nossa, tem dois já marcados. Dois marcados, time. Vai, pode ir. Pula, Poma. Pula que dá certo. Dois feijão. Bora. Vai, chapeira, fica pra cá. Três escadas. Subiu. Bom. Não vi. X1.